Assembleia Municipal das Velas. É importante manter esta longevidade das atividades culturais? É importante e é um orgulho para todos nós, jorgenses e velenses, enquanto tivermos estas coletividades, porque é uma forma de estarem empenhados na cultura, na tradição da nossa terra. É muito gratificante ver estes jovens e os menos jovens ainda a trabalharem em prol da nossa cultura, daquilo que nós gostamos de ver e estamos habituados a ouvir na nossa terra. Um bem-ajam a todos e que possamos estar aqui muitos mais anos nesta sociedade com as portas abertas, com o desenvolvimento e com a envolvência que eles têm na nossa ilha. Com as dificuldades que há hoje em dia, acha possível que se mantenham estas coletividades a funcionar, apesar de tudo o que vai acontecendo? É difícil e, tal como eu disse no início, é preciso um grande espírito de sacrifício. Mas ainda nos dias em que nós vivemos, em que especialmente os jovens têm muita coisa à sua volta para passarem o seu tempo e mais o seu tempo livre, mas enquanto eles estiverem cá, nós sabemos que eles estão em segurança, estão a aprender e estão a desenvolver-se culturalmente. Exemplo de longevidade cultural nas velas é importante como exemplo de futuro? Dada as dificuldades que as nossas instituições atravessam, principalmente as filarmónicas hoje em dia, com dificuldade em cativar os jovens, com dificuldade em manter as sociedades em funcionamento, ter uma sociedade que faz 114 anos e tem a banda que a Nova Aliança tem é obviamente um exemplo de sucesso e que deve ser festejado.
a possibilidade de apoiar as instituições a nível local, municipal, para que consigam manter esta longevidade que têm até agora? Nós, em termos municipal, temos apoiado sempre naquilo que conseguimos. Em termos financeiros é sempre complicado, no entanto, temos sempre apoio em logística, com transportes e com outro tipo de apoio a nível dos nossos quadros que nós possamos prestar, estaremos sempre disponíveis. Esta instituição cultural das velas, ao realizar este aniversário tão distinto, é importante mantê-la viva? Certamente, esta, como todas as outras, é importante social, culturalmente, manter essas instituições vivas. São de extrema importância nos dias de hoje. O convívio que se gera aqui, através da Filarmónica, através das diversas atividades culturais
que são organizadas nesta casa são muito importantes para o intercâmbio de gerações entre os mais jovens e os menos jovens, entre as famílias que se juntam, que participam, e é muito importante conservar e perpetuar estas instituições. Esta escola de vida que é aqui apresentada é importante para dar um exemplo a mais novos da importância e da sua pertinência na sociedade atual? Sim, certamente que é, porque numa época de tecnologias em que cada vez mais se vê os jovens colados aos computadores e aos iPhones, vir para uma sociedade, aprender música, participar numa orquestra, numa banda, acho que é muito mais saudável e muito mais interessante para o futuro do que todas as tecnologias. Que é ser o músico mais antigo desta Filarmónica? Ai, meu amigo, isto é o gosto da pessoa. Tem que ser o gosto da pessoa, se não for o gosto da pessoa também não vale a pena. Tem sido difícil manter estes músicos aqui a aplicarem-se e com vontade de continuarem? Ah, pois, é sempre difícil, mas a gente vai andando, arrecadando alguns rapazes novos para ir aprendendo, para pedir os velhos.
senhor está aqui já há muitas gerações, já acompanhou muitos músicos que têm passado por aqui. Acha que a sociedade, a filarmónica em si, tem vindo a aumentar em qualidade ou como é que parece? É sempre, tem aumentado sempre em qualidade de músicos. De músicos e da filarmónica. Tem sempre desenvolvido a filarmónica. Ainda se lembra o primeiro dia que tocou música aqui? Não. Ainda se lembra o primeiro dia que tocou música aqui? Eu não me lembro, mas eu sei que tinha 14 anos quando saí e já toco há 55 anos. Olhando para trás, o que é que lhe parece? É um balanço positivo? Encanta e poder. Encanta as pernas de poder, eu ando sempre. Não existe. Acha que é importante para o concelho ter uma banda assim, com tanta gente e a tocar tão bem? Não, senhor, é gostoso ter uma banda assim, como a gente tem. Não tenho medo de ir para os Açores tocar em qualquer parte do mundo. O que é que podia esperar agora para o futuro mais próximo? Mais próximo? Agora não sei, mais próximo, mas sei o que Deus quiser. E a gente é assim. E não sei mais nada. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Thank you.
segundos. Era só para pôr isto mais para baixo. Presidente da Direção da Nova Aliança, Sr. Presidente da Câmara, a Sra. Presidente da Assembleia Municipal, Sr. Presidente da Junta de Freguesia, vereadores, deputados, estimados convidados, músicos, suas famílias, o seu maestro também e simpatizantes. Encontramos-nos hoje aqui para comemorar os 114 anos de existência da Sociedade Filarmónica Nova Aliança e a todos desejo os meus sinceros parabéns. Para principiar, peço palavra ao Sr. Presidente da Direção, o Sr. Adriano Cabral. Excelentíssima Sra. Presidente da Assembleia Geral, excelentíssimos convidados, caros músicos, sócios e seus familiares. Celebramos hoje o 114º aniversário desta sociedade. Pessoalmente, assinalo este dia com um misto de emoções, satisfação, alegria, orgulho, preocupação, tristeza e algum desalento. Posso-lhe explicar-me. Por um lado, satisfação por se completar mais um ciclo e somar mais um ano a esta coletividade, a quem tantos já dedicaram tempo, empenho nestes longos anos. Poderá parecer que não é nada de extraordinário, pois os dias correm rápido. No entanto, no contexto socioeconómico existente, significa muito. Os apoios governamentais, sempre escassos para as necessidades neste momento, devido à crise, não são quase inexistentes. Os projetos apresentados são participados em 10%. Muito pouco para tão montantes tão elevados. As receitas arrecadadas nos eventos que realizamos são também cada vez menores, pois o consumo e frequência do bar estão bastante reduzidos. Ao mesmo tempo, sinto alegria por estarmos todos aqui e podermos conviver um pouco mais. O número de sócios e familiares que participam nas comemorações do aniversário é cada vez menor. Ainda assim, conseguimos juntar e rever alguns que, apesar do apreço e carinho que nos dedicam, não duvido que são poucos. Frequentadores do nosso espaço e aproveitando este dia para estar connosco. Agradeço a todos a vossa presença e disponibilidade para engrandecer a nossa festa. Estamos orgulhosos por, apesar das contrariedades, conseguiremos manter a casa a funcionar, mas, sobretudo, mantemos a nossa filarmónica em exercício. No ano passado, encerraram sociedades e filarmónicas. E já neste ano, quando se inicia a preparação para o Espírito Santo e verão, sabemos que outras não se conseguem manter e não irá participar em algumas festas. Irão continuar ativas como coletividades, mas sem filarmónica. Uma vez que têm músicos em número muito reduzido. Tenho orgulho, e desculpa alguma vaidade, em ser presidente de uma sociedade cuja filarmónica mantém um elevado número de exibições, quase e arrisco que somos aqui que realizamos mais tocatas no concelho e não só. Nos últimos anos, conseguimos manter e mesmo aumentar os nossos músicos, fruto do funcionamento regular da nossa escola de música e empenho dos alunos. No próximo mês irão sair mais 4 elementos. A nível musical, penso, baseado nos elogios de a quem, mais do que é, que conseguimos manter um bom nível. De quem entende mais do que é, atenção, deixei aqui um.
mantemos um bom nível, alcançando nos anos anteriores fruto do trabalho contínuo dos músicos e motivação constante, para não dizer crescente do mestre. Aqui vai apresentando obras de maior exigência e vai conseguindo, apesar de alguma resistência inicial, que os músicos se dedicam e as executam. Nesses 13 anos em que presídio, fiz vários investimentos, mas a contratação deste mestre é uma das quais tenho mais orgulho, pois os dividendos que daí adveram são notórios. Os músicos, na sua maioria, já o eram, a prata da casa. A sua formação inicial era, na maioria, básica, mas sob a regência do nosso maestro, a Filarmónica revitalizou-se, ganhou outro nível e estatuto que antes não tinha. Neste momento temos uma equipa, em todos os sentidos, vencedora. Para este conjunto peço uma salva de palmas. No início, referi que comemorava este aniversário com emoções contraditórias e agora que falei dos elementos positivos, falemos do lado negativo. A direção a que presido acaba o seu mandato em outubro e sinto-me triste por não haver grande disponibilidade dos sócios pagantes ou músicos para organizar uma lista, para dar continuidade a este projeto. Como é do vosso conhecimento, nas últimas eleições referi que não pretendia ficar com a presidência. No entanto, como ninguém apareceu, não tínhamos quem quisesse trabalhar. Deixei-me convencer, quero advertir-vos que o mesmo não tornará a acontecer. Temos sócios que noutras instituições deram provas da sua capacidade organizativa e dedicação. É chegada a hora de tomarem essas rédeas. Se não, agiremos de acordo com os estatutos, o que leva a uma situação menos favorável. Há 2 anos, enquanto da tomada de posse, apresentamos 4 objetivos. Os 3 primeiros estão cumpridos. Era a manutenção da Filarmónica e da Escola Música. É a atualização das listas de sócios. Falta-nos a alteração dos estatutos. Vamos tentar concluir este processo já iniciado até outubro. Sinto desalento por tão grande número de sócios enquanto da cobrança de cotas em atraso terem manifestado interesse de fazer a anulação. Passamos de uma situação de 398 sócios para 195. É verdade que dizer que temos muitos sócios e eles não apareceram, contribuíram, não nos serve de nada, pois limitamos, no entanto, nas opções e na continuidade. Aproveito para relembrar os sócios que ainda não regularizarem as suas cotas, que estas estão em pagamento. Para vós, essa contribuição pode ser difícil nos dias que correm, mas esses 10 euros ajudam-nos nas despesas correntes. Apelo à vossa generosidade. Se dermos as mãos, tudo se torna mais fácil. Já diz o velho ditado, a união faz a força. Vou terminar, e como é da praxe, em dia de aniversário, formulando um desejo. Que o futuro desta sociedade seja muito mais longo e promissor do que eu imagino. Viva a Nova Aliança. Obrigado. De seguida, passo a palavra ao Sr. Presidente da Câmara. Sr.
Senhora Presidente da Assembleia da Sociedade Nova Aliança, Senhor Presidente da Direção, restantes membros da Direção, Senhor Presidente da Assembleia Municipal de Velas, Senhoras e Senhores Vereadores, Senhor Presidente da Junta de Velas, Senhor Deputado Regional, músicos, sócios, minhas senhoras e meus senhores. É hoje com agrado que aqui estou e que aqui estamos para felicitar esta instituição pelos seus 114 anos de existência. Numa altura que é difícil, numa altura em que os recursos são escassos para todos. São escassos nos governos, são escassos na autarquia, são escassos, é certo, nestas instituições que tanto contribuem para a cultura do nosso povo, que tanto contribuem para a formação de muitos jovens, que tanto contribuem para, muitas vezes, afastá-los de outros caminhos e trazê-los a um caminho que é da formação e de fazer uma família, que é aquilo que acabam por ser estas instituições. Não vos vou amassar muito, até porque nem contava falar sobre o quando acabei de chegar, mas apenas dizer-vos que aquilo que disse o Sr. Presidente da Direção é bem verdade e conhecido de todos. Nós temos instituições neste Conselho, infelizmente, a fechar as suas portas. Nós temos sociedades filarmónicas, que já hoje são sociedades filarmónicas, mas sem filarmónicas. Umas já com as portas encerradas, outras ainda com as portas abertas, mas sem os seus músicos. Isto não é o conceito das sociedades filarmónicas. E por isso, aquilo que é o meu apelo enquanto Presidente desta autarquia, deste Conselho, é que os sócios destas instituições se abracem a elas e que não deixem que no caso em apreço, em outubro próximo, quando as eleições desta Casa, ela venha a eleições e não apareça sócios que queiram manter um árduo trabalho de muitos anos e em que aqui, para além da importância sociocultural que tem a instituição, aquilo que é a vivência destes jovens, destes músicos, aqueles que também não são jovens, já estão aqui há dezenas de anos e já tive a oportunidade de aqui estar, não há muito tempo, a ver homenagear músicos com décadas de anos nesta filarmónica, que não deixem que isso aconteça e que continue a acontecer no nosso Conselho. E aquilo que posso dar como testemunho é que, da minha parte, enquanto Presidente da Autarquia, mesmo com os fracos recursos que temos e com as dificuldades que temos, nós estaremos aqui e diremos presente sempre que nos pedirem apoio dentro dos meios e da disponibilidade que tivermos, mas contem connosco porque nós estamos convosco. Muito obrigado a todos. Agora peço a palavra à Sra. Presidente da Assembleia Municipal. Eu acho que os formalismos já foram todos feitos nos discursos anteriores. Eu estava preparada para discursar, mas não posso deixar de dar umas palavras neste dia, que é com muita satisfação que estou nesta casa a festejar mais um aniversário desta sociedade. Só conseguimos continuar a festejar estes aniversários enquanto tivermos pessoas nestes corpos diretivos que tenham um espírito de sacrifício e de solidariedade para com a nossa terra. Aos músicos, uma palavra muito especial, porque com tanta coisa que temos no nosso dia-a-dia, o vosso sacrifício, o vosso empenho, as horas que despendem nos ensaios, é muito importante na vossa vida e se calhar faz-vos falta em muitas outras coisas. E hoje em dia, ninguém quer fazer nada que não seja por dinheiro. É olhar para vocês e ver os jovens aqui, no meio de outros menos jovens, é um grande orgulho, uma grande satisfação. Estamos todos de parabéns. Está de parabéns a sociedade, está de parabéns ao município, está de parabéns a todos aqueles que estão aqui presentes e os que não estão. Por isso, vamos festejar, que seja uma noite de alegria e que consiga festejar muitos mais anos com esta sala aberta e com estes músicos todos aqui a brilhantar-nos como eu costumo. Muito obrigada. Tem sido difícil manter a Nova Aliança? Tem sido difícil por um lado e fácil pelo outro. É quando digo fácil pelo outro, porque quando os músicos querem, é fácil de gerir, tirando a parte financeira. É muito difícil de gerir, porque a gente temos uma dívida relativamente alta, no valor de 50 mil euros, que não tenho vergonha de dizer. Se não fosse essa parte difícil, era muito fácil de gerir a Nova Aliança,
porque a Nova Aliança é uma família única, não há famílias divididas aqui dentro, como vocês veem, uma família única, e é o que faz a grande grandeza da Nova Aliança, é isso, é sermos uma família. Já está na direção já há vários mandatos, como é que tem sido a evolução durante, quando entrou para aqui até agora? O que é que lhe parece, o balanço pode fazer? Olha, quando entrei para aqui foi a seguir ao centenário, isso já vai fazer 14 anos. A Nova Aliança está à vista, tem um salão maravilhoso, que antes não tinha condições. Tem um bar, Upa Upa, dos melhores que existe em São Jorge. Temos um filarmónico que há 14, 15 anos atrás não tinha a qualidade que tem hoje. Acho que não tinha a qualidade talvez. Não havia formação. Desde que estou aqui, gastou-se muito na formação, gastou-se muito dinheiro, é verdade, muito dinheiro. Mas está à vista. Temos 80% da nossa filarmónica de quase 50 músicos, é miúdos abaixo dos 30, dos 25 anos. Portanto, acho que vale a pena. Como escola de vida, que é também aplicada aqui na Filarmónica, acha importante para o concelho ter esta coletividade ativa e de portas abertas? Acho, não é só esta, atenção, não é só esta. Faço para a Nova Aliança, mas também tem as outras instituições. Lusitânia, Rosás, Santo António, Orzelina, Manadas, aliás, Manadas não, Terreiros. Acho que não estou a esquecer nenhuma. É pena elas estarem a fechar. Estão a fechar porque faltam recursos humanos. E é difícil. Nem toda a gente tem jeito para presidente. Porque é preciso engolir muito sapo. É preciso ter um estômago muito grande e uma garganta muito funda para poder engolir os sapos. Mas depois a gente vê os resultados. E quando a gente vê os resultados, e a gente apresentamos aqui 39 músicos, tem 5 indisponíveis, tem 3 a estudar, epá, é gratificado, é bom. Isto dá-nos orgulho o trabalho que a gente está a fazer. Agora continuo a dizer, é difícil, dá muito trabalho, muita chatice. Há dias que a gente chega aqui que apetece ir embora, mas temos que ficar. Eu estou na Aliança, vai fazer 14 anos. Eu perdi 12 ensaios em 13 anos de Aliança, foi muitos. Ninguém pode dizer nada da Aliança que eu não saiba. Eu sou o primeiro a saber de tudo. Não há nada que se passe aqui dentro que eu não saiba. Porque eu estou cá. Eu não mando alguém fazer o meu serviço. Eu estou cá. Eu dou a cara para a Nova Aliança e vou defender a Nova Aliança até ao fim de outubro. A partir de outubro, acho que está na altura de mudar, porque eu estou a ficar sem ideias, estou a ficar chateado, estou a ficar malcriado, que é uma coisa que eu não era. Mas estou a ficar malcriado. E temos, mesmo na própria Filarmónica, acho que temos gente capaz de fazer um bom trabalho, até um trabalho melhor do que o meu. Acho que tem, mas isso aí está na mão das pessoas. Nestes quase 14 anos, qual é o momento que destaca de mais positivo na sua direção? Olha, eu destaco dois. Um tem a ver com a nossa ida a São de Cristo, acho que é o ponto alto. Para qualquer Filarmónica dos Açores, não é só para nós. Fomos com a regência do Vítor Carvalho, acho que fizemos um trabalho magnífico, toda a gente falou mal. E a outra, que é mais virada para a música, foi o convite feito ao maestro José Pereira, que aceitou e que veio mudar por completo a Nova Aliança. A Nova Aliança tinha um repertório mais clássico, mais para a gente de certa idade, e que muita gente não podia ouvir a Nova Aliança. Hoje em dia, com aquele mestre, estamos num repertório completamente diferente. Músicas que os músicos adoraram e estão todos com ele. Não há músico nenhum na Nova Aliança que vira as costas ao Djoffa. O Djoffa, acho que é uma aposta para mim, é o segundo ato marcão do primeiro de São de Cristo e o segundo o nosso mestre Djoffa. Em relação ao futuro, o que é que, apesar de não querer voltar a ficar na direção, como presidente pelo menos, o que é que perspectiva para o futuro próximo da Nova Aliança? Olha, há um futuro, um futuro não, há uma ideia que esta gente toda adorava ter e eu achei muito estranho e acho que é com satisfação, que também digo isso, de uma Filarmónica Top ser convidada para ir à América com tudo pago. É pena, não temos ninguém nos Estados Unidos que nos fizesse a mesma proposta que fizeram à Filarmónica Top. Porque acho que essa Filarmónica, com esses músicos, com este mestre, com as condições que a gente temos e com o nível que a gente temos, eu acho que ir à América era um ponto mais alto.
ultrapassava Santo Cristo, ultrapassava a ida à América, sinceramente, era um ponto alto, o ponto mais alto desta casa. Não é bem para mim, porque já tive convites para ir à América e nunca fui. Mexo para essa família, a Aliança, que o sonho deles era um dia ir à América. Talvez essa reportagem sirva para alguém nos lá fora estar a ouvir e quem sabe lembre-se da gente e faça-nos um convite.